Jogo, Kylian Mbappé mandou no fundo pro Verratti. Escanteio cobrado, Marquinhos veio na primeira trave. Príncipes, Messi na cobrança, fechado, Busquets no desvio na primeira trave. Tem para tentar uma virada que parece impossível, lá vem ele, lá vem Messi, manda por cima do gol do Navas. Pensando pro Dembélé, botou no chão e bateu, defesa do Navas. Tem o Griezmann pelo meio, Messi do outro lado, Dembélé foi para cima, bateu e mandou para fora. Ele, lá vem Mbappé, chegou, finalizou. Voltando pro Jordi Alba, no escanteio curto, levantamento, a cabeçada do Mingueza. Pega na zaga, Barcelona nas costas do Marquinhos, Dembélé, bateu, Navas faz a defesa. Olha o Dembélé. Serginho desce pra cima do Kurzawa, levou do fundo, bateu, pega na trave, depois do... Pro Dembélé, o Navas tá voltando pro gol, Dembélé rolou pro Messi, que não alcança. Alba, o Dembélé escapou, bolão na área, é pro Messi, ele vai tentar de bicicleta o Gana Gueye. O Draxler, o Mbappé tá esperando do outro lado, cruzou, lá mandou por baixo. E olha, o Icardi ficou pisão do Lenglet. Um pisão do Lenglet. Vitória do confronto, autorizado, lá vem Mbappé! Griezmann, bolão, Dembélé, Navas pega! Baixo pro Jordi Alba, pé direito, fechado, Griezmann. É o Messi recebendo mais uma, vai arriscada ali, golaço! Aí o Dembélé vai rolar pra trás, Busquets da pancada esticada. É pro Mbappé se botar na frente, um abraço, bateu. Pô, a bola no meio, hein? Busquets tem espaço. Tentou passe, tira Kurzawa, Griezmann caído, pênalti! Pênalti! Lá vem ele pra cobrança, de pé esquerdo, Navas e depois travessão! Estamos além dos 48. Messi na bola, primeira trave, Busquets do PSG, deixar escapar essa vaga. Fica aqui com a gente. Tá na área, perde o ângulo pro chute, faz o cruzamento de Alô. Mbappé ficou caído aqui. O lance segue, Jordi Alba no cruzamento. Pro Jordi Alba, botou no meio. Que bolão! Pro Messi, travado pelo Marquinhos. O Messi insiste, vai tentar. Sobrou no Griezmann, não consegue bater pro gol. O de Alô foi quem cortou. Que bola pro Messi. Mas vê tudo de pertinho, Anthony Taylor. Messi do cruzamento diz. Portanto, o Messi vai tentando chamar a responsa. Vai pro cruzamento. Zero Liverpool pra cima do Leipzig. Dembélé pro Messi. Ele vai... O tempo é mais ou menos o mesmo. Dembélé desvio da primeira trave. Navas! Português, trincão. Tá na área, levou pro fundo. Cruzamento com força. Chegou o Jordi Alba. Frank De Jong, levantamento, Lenglet subiu dois na barreira, lá vem ele, levantamento, tira Icardi, rebote de primeira. Que finta, passou pelo Danilo, abriu pro jogo de Alba, cruzou, passou na frente do Dembélé e saiu do outro lado. De Alba escapou, Marquinhos, rapaz, essa bola vai pingar. Neymar vai vendo o PSG pro Icardi, pode matar de vez, Icardi, pé direito pro chute, manda longe. Não rolou, deixadinha do Moriba, do outro lado, bola preparada.